Alô, boa noite. Você está no canal Professor Belém neste domingo, dia 19 de fevereiro de 2023, à noite, o que não é comum. Eu costumo fazer os meus vídeos pela parte da manhã e depois passo o dia inteiro pesquisando o tema do dia seguinte. Hoje, no entanto, resolvi fazer este vídeo para a reflexão dos amigos, uma espécie de especial de domingo, como eu havia prometido. Bem, é certo que muita gente dirá, professor, nós não estamos mais na era das reflexões. É, agora a questão é fast food, consumo rápido, entendeu? Pois é, bom, nem todo mundo certamente pensa assim. Então, para aqueles que ainda gostam de refletir sobre os temas do momento, eu acho que esse vídeo vem bem a calhar. Mas, de fato, talvez não estejamos mesmo na era da reflexão, porque a reflexão desse vídeo é sobre a importância e influência do cristianismo no mundo. Digo, na civilização ocidental, especificamente, que parece já não é mais o caso. É, isso poderá chocá-lo, mas o cristianismo já não é mais a base e o fundamento da civilização. O mundo embarcou numa vibe completamente materialista, cujo poder se encontra na informação, no domínio da informação, na tecnologia da inteligência artificial, enfim, mecanismos que dão a governos e governantes e empresas um poder quase absoluto sobre a população da Terra, algo sem precedentes na história, ou melhor, tem um precedente, sim, que segundo a Bíblia estava lá na Torre de Babel, que veio abaixo e depois cada um foi para o seu lado com a sua língua. Nós estamos basicamente nesse período histórico, o período em que uma torre envolve a todos nós, é, só que nesse caso não é a Torre de Babel, e sim a Torre das Grandes Comunicações, por que não dizer? Bem, para começar esta reflexão, eu por minha conta e risco digo o seguinte: nós estamos saindo, ou já saímos, da era cristã para entrarmos numa era muito estranha, que eu denomino Era de Horus. Mas por que Era de Horus, professor? Bem, uma rápida pesquisa na internet sobre Horus, vemos o seguinte: essa aqui foi uma publicação da professora Daniele Daiane, professora licenciada em letras. Ela faz uma breve recapitulação da mitologia egípcia, na qual está inserido o deus Horus. Ela diz o seguinte, é rápido: o deus Horus é um deus solar dos céus e um dos mais importantes da mitologia egípcia. A imagem de Horus está associada ao firmamento e, portanto, diz ela, Horus representa a luz, o poder e a realeza. A partir de 2.200 anos antes de Cristo, diz a professora, Horus é elevado a símbolo do Egito unificado e o faraó, o rei egípcio, passa a ser tratado como sua encarnação, como a encarnação de Horus. Esse deus é adorado pelos egípcios e conhecido por vários nomes, aos quais mudam conforme os locais do culto. Em sua cabeça há um disco solar. Na sua mão esquerda carrega uma chave que simboliza a vida e a morte. Horus foi cultuado mesmo antes do período dinástico no Egito. Após o início do período dinástico, sua forma é fundida com a de um ser humano. A partir daquele momento, passa então Horus a ser representado com o corpo de homem e cabeça de falcão. Isso porque o falcão era adorado pelos egípcios por possuir uma visão muito poderosa. Bem, agora nós vamos chegar aonde está o X da questão propriamente. Diz a professora, filho de dois irmãos, Ísis e Osíris, Horus, na mitologia, foi concebido quando seu pai já estava morto e mumificado. Porém, ele foi ressuscitado por sua mãe e se transformou num pássaro com poderes. Bem, se colocarmos isso em perspectiva do que acontece hoje, vemos que os poderosos da Terra deram, ou melhor, ressuscitaram a ideia de que é possível
controlar tudo e todos a partir de um olho que tudo vê. Seria então o caso do olho de Horus, que é fruto exatamente desta ambição terrenal de transcender a tudo e a todos. Daí porque a união do olho que tudo vê, representando Horus, com os poderes da Terra. É por isso então que eu dou o nome a esta era que supostamente substitui a era cristã, a era de Horus, aquele poder quase que absoluto na mão da Terra, dos poderosos da Terra. Bem, essa relação não faria sentido nenhum se nós não tivéssemos a experiência de que sim, estamos debaixo de um controle quase que absoluto, que tudo vê, ou melhor, que tudo sabe a respeito de nós. O velho olho de Horus, por assim dizer, sendo operado por equipes bem terrenais, por empresas, por que não dizer, por governos, por que não dizer, que sabem tudo a nosso respeito. E este saber é uma arma, evidentemente, a serviço dos seus interesses, capaz de nos manipular, mas mais do que isso, capaz de ter informações globais a respeito de todos os assuntos. Mas vejam que interessante agora. Uma matéria publicada ontem no Daily Mail, que não faz nenhuma relação entre o velho olho de Horus e os controladores desse poder, nos dá a dimensão exata do quanto estamos, sim, debaixo desse assombroso mecanismo que a tudo enxerga e a todos controla, ou pelo menos quase isso. Uma matéria assinada por Natasha Livingston surpreende porque ela faz o relato de um dia seu, um dia inteiro, começando desde a hora que levanta até a hora que vai dormir. Ela começa como se fosse um diário, às 8 horas da manhã em ponto, e descreverá a partir daí todo o seu dia. Às 8 horas da manhã em ponto, então, ela diz o seguinte: o zumbido agudo do meu Apple Watch me tira o sono. A tela me diz a hora e o clima, e também sabe a minha localização e até o nome da minha rua. Às 8 horas e 2 minutos, ela diz: durante a noite, o relógio fez 30 registros da minha frequência cardíaca e respiratória, categorizando-os em estágios de sono. O aplicativo Apple Health me diz que perdi meu objetivo de sono de 8 horas. Esses dados são salvos no iCloud, mas não são compartilhados com terceiros. Entretanto, em uma nova função, a Apple me encoraja a compartilhar minhas informações de saúde com estudos de pesquisa. Cerca de 200 mil pessoas já se inscreveram nesse estudo. Você pode começar a fazer sua contribuição para pesquisa em saúde imediatamente, diz o anúncio. A humanidade agradece. Veja, o anúncio, em nome da humanidade, agradece a pessoa que aderiu ao programa de ser monitorada a cada hora do dia e a cada hora da noite. Ou seja, donos de empresas falando em nome da humanidade, claro. Às 8h05, ela escreve: enquanto me arrasto para fora da cama, surge uma notificação da Siri, a assistente pessoal da Apple, oferecendo-se para tocar a BBC Rádio 4. Ela observa que é essa opção a mais quente no momento, aquela que tem mais audiência naquele horário. Isso às 8h05. Às 8h08 da manhã, abro meu aplicativo de condicionamento físico e começo uma sessão de pilates. Esse aplicativo tem também um registro do meu sexo, peso, altura e idade. Ele registra minha frequência cardíaca e calcula quantas calorias eu queimei. Às 9 horas e 3 minutos, preparo o café da manhã. Famílias em todo o país estão investindo em aparelhos inteligentes, como geladeiras, fogões e máquinas de café que se conectam à internet. Especialistas temem que esses dispositivos da internet das coisas possam ser usados pelo governo chinês para coletar dados de milhões de pessoas.
Um relatório do ano passado do Instituto de Pesquisa New Kite Data Labs, com sede nos Estados Unidos, descobriu que as máquinas de cafés inteligentes fabricadas na China coletam dados pessoais e consumidores na China e provavelmente dados semelhantes de clientes nos Estados Unidos e na Europa. Embora todos os dispositivos inteligentes conectados à internet representem um risco à privacidade, o especialista em segurança Daniel Card adverte especialmente contra aqueles com microfones e câmeras. Para ele, abre aspas, ser inteligente com sua privacidade é viver numa casa estúpida, fecha aspas. Já que a maioria hoje quer viver numa casa inteligente, com milhões de olhos ao redor. Ou milhões nem tanto, mas em cada aparelho um olho de olhos. 9 horas e 30 minutos. Eu navego em sites de notícias. Percebo que aparecem anúncios em um site de moda. Clico no anúncio e chego a uma página da web onde sou solicitada a aceitar cookies. O pop-up é irritante, bloqueando minha visão, mas, mesmo assim, eu aprovo rapidamente. Este é um mau hábito. Somente minha conta do Google tem mais de 2 mil cookies e outros dados de sites anexados a ela, o que permite que milhares de empresas sigam minha atividade de navegação e me mostrem anúncios personalizados. Isso os ajuda a me manipular, diz ela. 10 horas e 30 da manhã. Caminho até o metrô. Meu Apple Watch e iPhone estão monitorando automaticamente 18 aspectos do meu movimento, incluindo meu tempo de suporte duplo, ou seja, quantas vezes meus pés tocam o chão. Enquanto caminho, 63 aplicativos também seguem minha rota. O Facebook diz que usa esses dados para me mostrar experiências personalizadas e anúncios melhores. 10 horas e 30 minutos. Verifico o aplicativo de transporte CityMapper para ver se o meu metrô está funcionando no horário. Este aplicativo também está vendendo minha localização para outras empresas para anúncios personalizados. 10 horas e 45 minutos. Agora que saí de casa, as ruas também me observam. Eu espio uma câmera CCTV pendurada num poste 6 pés acima de minha cabeça. Mais da metade dos 32 distritos de Londres usam sistemas de vigilância citados pela empresa chinesa Dahua. Em 2020, o Wandsworth Council e seu vizinho Richmond firmaram um contrato de 5 anos, um contrato no valor de 1,3 milhão de libras, com a Dahua para 900 dessas câmeras, embora tenham alegado no ano passado que a tecnologia de reconhecimento facial não seria usada nesse momento. Na semana passada, também foi revelado que 18 forças policiais na Inglaterra e no País de Gales usam câmeras CFTV que cobrem espaços públicos que foram feitos por empresas com preocupações éticas e de segurança, incluindo a estatal Dahua, bem como a Huawei, todas chinesas. Agora a jornalista faz uma citação de Jake Hurford, do Big Brother Watch. Ele diz, somos um dos países mais vigiados do mundo, com tantas câmeras CFTV por pessoa quanto na China. Tanto a coleta de dados estrangeira quanto doméstica ameaça a privacidade, mas as preocupações com segurança cibernética e links para atrocidades associadas a algumas empresas de vigilância chinesas exacerbam a ameaça, diz ele. 11 horas e 1 minuto. Entro no metrô com meu cartão de crédito. Isso significa que o banco também sabe onde eu estou. Esse cartão está vinculado a uma conta da Transport for London, que salva uma lista do meu histórico de viagens em seus dados.
12 horas, almoço no co-op, local onde câmeras de reconhecimento facial ao vivo filmam todos os meus movimentos. Os supermercados Soden Co-op introduziram câmeras de reconhecimento faciais feitas por uma empresa estatal chinesa para rastrear seus compradores em 35 lojas em Southampton, oeste de Londres, Bristol e Chichester, e por aí vai. A Co-op diz que as câmeras ajudam a combater o crime e as informações coletadas não são compartilhadas com outras organizações. 12 horas e 36 minutos. Dirijo-me às caixas automáticas com o cartão de fidelidade da loja. Isso me dá descontos, mas também dá aos supermercados informações detalhadas sobre o que eu compro e quando compro. Eles também têm meu nome, endereço e data de nascimento. O grupo de campanha Privacy International alertou que os cartões levam à exploração em massa dos dados das pessoas, que os supermercados podem usar para encorajar-me a comprar mais e mais e mais. 1 hora da tarde. Vou para a casa de um amigo e noto um outdoor eletrônico. Está me vendendo roupas e, coincidentemente, justamente as roupas que eu gosto. Ela passa por uma rua e tem lá um outdoor como se estivesse esperando por ela para jogar imagens de roupas que ela, naturalmente, tem tendências a comprar. O outdoor pode ter usado dados de antenas telefônicas para descobrir quando e para onde pessoas como eu estão viajando. As torres telefônicas nas cidades surgem a cada 300 metros, em comparação com a cada 2 quilômetros nas áreas rurais. As empresas coletam essas informações rastreando pelo menos 10% dos telefones do Reino Unido, o que totaliza mais de 8 milhões de dispositivos. Agora vem o fato mais surpreendente de todos, segundo a minha interpretação do texto. Durante a pandemia, diz ela, milhões de britânicos foram rastreados involuntariamente por seus smartphones após a picadinha, para ver se seus movimentos mudavam. Os vigilantes da privacidade o chamaram de profundamente arrepiante. Bem, agora eu pulo das 13h30 para as 20 horas, para as 8 da noite, diz ela. Após o jantar, ouvimos música na plataforma streaming Spotify. A Spotify criou para mim uma lista de reprodução de músicas que eu normalmente escolho, depois, claro, de analisar minha atividade de audição. 22 horas. Antes de dormir, percorro o TikTok e aplicativos de mídia social como o Instagram. Ambos os aplicativos selecionaram uma lista de meus interesses, dados para me enviar anúncios completamente direcionados. O TikTok, de propriedade chinesa, diz ela, foi projetado para coletar mais informações pessoais do que qualquer outro aplicativo popular de mídia social ou serviço de mensagens. Seu software pode obter acesso a informações sobre sua rede Wi-Fi, cartão SIM e informações de assinatura, enquanto o aplicativo solicita repetidamente ao usuário acesso aos seus contatos. Especialistas temem que o Estado chinês possa aproveitar esses dados para atingir pessoas de seu interesse, roubar identidades e minar a segurança nacional da Grã-Bretanha. Para terminar, diz ela, a grande tecnologia certamente sabe mais sobre minha rotina diária do que meus amigos e familiares mais próximos. Eu poderia evitar parte dessa vigilância se quisesse. Bastaria para isso que eu largasse o meu smartphone. Mas, como um nativo digital que não consegue imaginar uma existência sem o Google Maps, a vida offline
não me atrai em nada, confessa ela. Como bilhões de outras pessoas, escolho convivência em troca de abrir mão de minha privacidade. Goste eu ou não. Provavelmente, diz ela, é tarde demais para me desvencilhar deste mundo. Muito bem, então, depois desse relato impressionante, desse diário impressionante dessa jornalista do Daily Mail, podemos fazer algumas considerações aqui para a nossa reflexão. Como, por exemplo, existe sim, de fato, um poder sobre a Terra que é quase divino. É, a união de Horus, que tudo vê, ou seja, a tecnologia da informação, na mão dos poderes terrenais. E isso, parece, já é indiscutível, não se pode mais esconder. Estamos sendo vigiados e manipulados o tempo todo. Esse poder tem um banco de dados global que pode, por exemplo, saber quantas pessoas gostariam de votar em determinado candidato e não em outro, em determinado país. Ou então, quantas pessoas gostariam de comprar um determinado tipo de sabonete, ou um tipo de sapato, ou fazer uma determinada viagem. Quantos torcem para um time e não para outro. Isso tudo, claro, é informação e poder ao mesmo tempo. Bem, sobre este poder já não há nenhuma dúvida. Mas o outro detalhe interessante dessa matéria é que a jornalista termina dizendo: olha, eu sei o que está acontecendo. O sistema tem mais informações a meu respeito do que, quem sabe, eu mesma. Eu sei de tudo isso. Mas e daí? Fazer o quê? Eu prefiro estar controlada, vigiada, olhada de perto do que estar fora do mundo da informação, deste maravilhoso mundo tecnológico. Ela não disse com essas palavras, mas é exatamente isso que está sendo colocado. Eu sei que estou sendo vigiado, enxergado por dentro, mas não existe outro mundo para mim, já que sou um nativo deste poder. O terceiro aspecto a ser considerado não aparece no texto, mas podemos deduzir dele. Se existe um grupo de pessoas ciente do que está acontecendo, mas ao mesmo tempo incapaz de se posicionar contra esta evolução, existe um grupo ainda maior de pessoas que está dentro dessa evolução e não faz a menor ideia do que está acontecendo, mas também dá o seu joinha. Ah, legal! O mundo está evoluindo, claro, e eu preciso evoluir com o mundo, sem fazer a mais mínima ideia de que está sendo manipulado, claro. Também podemos deduzir de tudo isso que existe um pequeno, muito pequeno grupo de pessoas que está ciente do que está acontecendo e não quer compactuar ou não quer fazer parte desse maravilhoso mundo tecnológico e nada natural. Não é preciso dizer, para terminar, que é o último grupo que realmente ainda incomoda o sistema. Aqueles conscientes que aderiram ao sistema porque não veem possibilidade em outro mundo, o mundo natural, e aqueles que nada sabem, mas estão achando tudo legal, esses não representam ameaça nenhuma para esse sistema, porque já estão desprovidos de Deus. O material lhes basta. É claro que sobra então o incômodo do último grupo, o pequeno resto de Israel, para usar uma linguagem bíblica, o pequeno resto do cristianismo, por que não dizer? E aí é preciso perguntar, e de que forma então resistiremos? Ora, para combater este mundo que se apresenta como divindade, só mesmo a verdadeira fé. É no verdadeiro Deus que encontraremos força para resistir a isso, ou pelo menos encontrará forças quem realmente buscar uma sobrevivência sem precisar perder a alma ou torná-la transparente a um poder obscuro como é o de hoje. Não estou aqui fazendo acusação direta a nenhum país, a nenhum poder, mas, claro,
existe um conjunto de pessoas espalhadas pelo mundo se beneficiando muito e fortalecendo cada vez mais o aprimoramento dessa tecnologia. Ainda que briguem entre eles, fazem parte, claro, de um único organismo ou de um único reino, o reino de Horus. Que Deus nos dê forças para resistir, para permanecermos fiéis até a sua vinda gloriosa. Até amanhã, se Deus quiser.